Diz um ser por fim de graça e um Deus divina estrela. O tema deste filme não é a alfabetização, mas o analfabetismo, que marginaliza 40 milhões de irmãos nossos. Decidimos indagar-lhe as causas através da opinião e do depoimento de pessoas que vivem em diferentes níveis o problema brasileiro. É estranho o negócio. Pode falar. Pode falar. Falar o quê? Qual é a causa do problema brasileiro? Só tá gravando. Só tá dando antena e densidade do som. Pode falar. Não, já tá gravando. Já tá gravando? Qual é a causa do problema brasileiro, Fernandinho? Não há crise. Não há crise. A grande crise brasileira é uma crise moral. E, como parodiando um escritor e um político brasileiro do passado, diria que a nossa Constituição deveria ter somente um artigo e um parágrafo. Todo brasileiro deve ter vergonha na cara. Mas nem todas as pessoas acham que o problema é simplesmente moral. Mas acontece que também é um povo muito indolente, é um povo que às vezes ele não sabe receber quando a pessoa quer dar meios melhores para eles melhorar. Porque se eles não começarem, de uma certa forma, educando os que vão nascendo, sobretudo alfabetizando e ensinando... Há outras preocupações. É assim o voto do simplesmente alfabetizado... Pessoa que sabe simplesmente escrever o nome, esse tipo não pode votar. Ele não tem capacidade, ele não pode ler um jornal, ele não pode se orientar para dar um bom voto. E é uma desgraça. Esse é um país que eu tenho a impressão que era preciso mandar importar gente, 20 mil alemães, 60 mil ingleses e americanos. E essa é uma comissão grande, composta desse número grande de gente, honesta. Eram ingleses, alemães, holandeses, até os americanos também. Os problemas são muitos e muitas as opiniões. Contra a sífilis, a dor de barriga e a queda de cabelos, há quem recomende o mesmo remédio, a garrafada. E contra o analfabetismo. As doenças, como os males sociais, têm causas. E é por desconhecê-las que se buscam remédios milagrosos, soluções absurdas. Apenas para escapar à realidade cujo peso nos oprime. O analfabetismo não existe por acaso. Nos grandes centros urbanos, onde há mais alta renda e menor o índice das doenças, há menos analfabetos. É nas pequenas cidades e povoados, onde a média de vida é mais baixa, que o analfabetismo alcança percentagens esmagadoras. Será por mera coincidência? Dos 3.500 municípios brasileiros, 2.700 não têm nenhuma espécie de assistência médica. No Nordeste, onde vivem 25 milhões de pessoas, 60% das famílias não comem carne, 80% não comem ovos e 50% não bebem leite. Passemos a palavra aos analfabetos. Eles são a maioria absoluta. É de dia e de noite assim. Faz 11 anos que treme. Foi um boi que ele levou trabalhando nas praias da cana, aqui nessa mulher. Cortou, parece que os nervos. E pegou a tremer a cabeça do dedo, que foi passando de um para o outro passou o corpo todo. Já ficou dessa condição. Quando passou para a cabeça, mordia a língua, engolia com comer, comer que ia comendo, era engolir na língua. Aí eu dei um pulgante de aguarda da Alemanha, acalmou mais. Me dá 10, outro me dá 20, outro me dá 100, outro me dá 50.
outro me dá 2.000 réis, outro me dá 10 tons, outro me dá 500 réis. E assim eu vou levando a vida até quando Deus quiser. Minha vida é essa. Não tenho pai, não tenho mãe. Tenho um filho, foi-se embora para São Paulo e me deu desprezo. Há 13 anos dessa parte. Que situação é essa? E a minha vida é pedir auxílio a cidadão, a major, a coronel, a tenente. Quem quer que seja. Minha vida é essa. Até quando Jesus me chamar. 8 milhões de crianças como estas não têm escola para aprender a ler. Aqui mora o analfabetismo. Não é nas residências arejadas, não é nos edifícios de cimento e vidro, nas grandes cidades, que ele viceja. É nas palhoças de chão úmido, nas casas de taipa, nos barracos de lata. Esta é a sua casa. Sob este teto de palha, neste chão de terra batida, entre estas paredes em ruína, o analfabetismo se refugia e prolifera. Da penumbra, ele espreita as suas vítimas, como a doença de Chagas, a verminose e a fome. Aqui no Nordeste, usa coberta de palha, não sei se lá nas cabanas usam também. E que quando aquela palha, digamos que tem uma durabilidade de 3 anos, passa às vezes 4, 5, sem reformar aquela coberta, os companheiros acreditam que fica uma peneira que a gente está vendo tudo quanto o astro oferece. Se é chuva, se é sol, se é sereno, se é estrela à noite, se é lua ou o que é. Tudo nós observamos. O homem não empreende, o homem não estuda, o homem não confecciona. O homem não administra, o homem não executa, o homem não ama desalimentado, o homem com fome não ama. Mas esse homem com a barriga vazia, ele não quer saber de mulher. Ele não ama, ele pode estar numa região, mas a mulher mais bonita que qualquer coisa na terra. Mas quando ele sentia necessidade de alimentação, esse homem diz para a mulher: minha filha, você fica por aí que eu vou me virando atrás de comer, porque ele deixa ela de qualquer maneira. Quer dizer, o que é útil e o que é necessário a uma pessoa humana, como um animal, é alimentação. Alimentação. Só se planta comida em 3% das terras cultivadas do Brasil. É o que os homens querem. Isso é cana na cana, cana na cana, cana na cana. Desde um dia desse, o senhor espia, não vê um pedaço de mandioca, não vê um quadro de roça, não vê um quadro de milho, não vê um quadro de algodão, pronto. Agora, gente nenhuma, o senhor vê muito. Gente nenhuma, dessa situação, pior tem muito. Isto tem muito. É o que se vê dentro da classe. E o nosso poder? Operária de cana é este. E o nosso poder? E por que nós não temos valor? Se eu tivesse uma terra mais forgada, tivesse um pedaço de terra forgada, uma valsa, uma coisa que eu plantasse, dessa que essa cultura de janeiro a verão, a minha vida era muito mais forgada. Porque só viver, aliás, de alugado. Trabalhando para o engenho. Somente para o engenho, para o seu engenho. A vida de trabalhar para a gente é uma vida mais suficiente. É uma vida mais descansada. É uma vida mais prolongada. Não é como esta vida que nós vivemos nela. Esta vida que nós vivemos nela é uma vida aperreada. Amanhã é o dia, pela manhã bem cedo, tem que sair bem cedo. Quem chova, quem faça sol. Quem trabalha na produção da agricultura, para si próprio, bem, quando amanhã é o dia, bem cedo, amanhã chovendo, tem direito de tomar seu café, deixar o dia lentar, uma coisinha, não é? Para então pegar no seu trabalho. E este nosso não, que chova, que faça sol, é de inverno, na verão, acaba tendo que entrar. Agora, é na chuva, é no sol, é no sereno. Pois bem, quer dizer que isso é um ganho que a gente ganha forçado. É como o preço. A minha vida é forçado. É um ganho forçado. Nossa vida é como o preço que liberdade tem. É justamente essa nossa vida que nós vivemos nela. Há mais de um contínuo de anos que vejo trabalhando para esses homens. Sou eleitor que vivo servindo todo ano, com título, dando um voto por esses homens, e nada pude adquirir, nem sequer os 5 filhos, nunca sequer tive o direito de registrar nenhum para receber um sincero direito desses homens. Porque além dos fracos, eu não tive uma possibilidade para mim, e nem sequer alguma pessoa se interessou por mim. E eu vim sofrendo a fome, a nueza, sofrendo com a minha família, 5 filhos, veio essa mulher comigo, trabalhando todos os dias para ganhar o pão, para manter os filhos, se quiser viver. No ano de 1500, foi descoberto o Brasil.
No ano de 1534, Dom João III de Portugal dividiu o Brasil em capitanias que foram dadas a pessoas de sua corte. A partir de 1535, os donatários redistribuíram essas terras com outros nobres e outros homens ricos. Para trabalhar a terra, eles importaram escravos, aos quais eram negados todos os direitos. Assim que eu sei contar. Até a data de hoje, sempre vivo trabalhando. Quantos números de dois filhos? Tenho 5 filhos. Já. Dois abortos. Houve 3, 2 vivos mortos e 2 abortos que houve também. E sempre dessas vezes, sempre vivo passando privação de necessidade e tudo. E sempre tentado melhor, depois que estou no trabalho trabalhando, que estou sempre livre. Em 1876, havia 10 milhões de habitantes no Brasil, dos quais apenas 20 mil eram proprietários. Em 1964, somos 80 milhões de brasileiros. Desses, apenas 70 mil detêm a posse de 60% de todas as terras do país. 12 milhões de camponeses não possuem nenhuma terra. 6 milhões deles nunca pegaram em dinheiro. Aqui, depois do almoço, eu vou trabalhar na minha roça. Vou plantar meu pazinho de roça, que eu tá, quando for para o ano, ter a mandioca para fazer a farinha, para me manter. A moça não descansa quase nada, é trabalhar até as 5 horas. Ainda estou com vontade de buscar um peixinho de lenha para fazer uma farinhazinha, arrancar uma mandioquinha, para fazer um punhadinho de farinha. Se o tempo der, eu vou fazer, se não der, eu vou fazer amanhã. Sem dinheiro, sem conforto, sem salário. Um artista na rua ganha de um conto e 200, 600 mil reais aqui, já de 15 dias para cá, era 500 mil reais. Nunca tenho que nem aguenta em pé, vou sentar aqui um bocadinho. Olha ali um prédio que eu construí, aquela casinha. Olha outra casinha que eu moro nela, construí, me sentindo de dentro. Essa garagem desse carro, já construí ela aqui por trás da igreja. Outra casa para tomar. Tem outra casa ali dentro, já construí por minha conta. Trato disso tudo. Faço criação, faço uma limpeza, não perco hora. Só vivo no meu trabalho e bater minha hora, estou dentro da minha resistência. Onde é que eu vou parar com esse salário de 600 mil reais numa época dessa? Vou matar tudo de fome ou não vou? Um camponês, enquanto passa na necessidade, na privação, né? Dormido, mal dormido, comendo mal comido, não tem o que comer, vai comprar uma banca onde é destrói, é feliz quando não apanha. Se for dizer uma coisa, vai pro tiro. E o caboclo vive preso porque não tem um alimento para ele se alimentar. Uma camisa com filho não pode comprar, uma mulher nua, dormindo pelo chão, não tem uma roupa, não pode viajar. Tá ouvindo? E como é que um elemento desse pode viver e pode passar? De maneira nenhuma, não é mesmo? Eu tinha um sapato, comprei, não posso nem calçar com o pé. Ou encontrei um sapato encolheu. Não tinha uma calça aberta, eu tenho essa aqui. Daqui eu danço com ela, eu vou à feira, eu corto o cano. Não conta mais de quê, né? Não vou contar mais de quê? Não vou contar de coisa que eu não tenho, né? Roubar eu nunca roubei porque eu não tenho coragem, mas mesmo deu vontade. Vou dar o bolo aqui pra comer. É. Pronto. Só mesmo, meu patrão. E tem feijão do René em casa que o governo mandou. Eu comi que só comi que palascar o cano. Feijão é forte que eu comi ontem. Ainda hoje não tomei café. Um que não tinha aí e não careceu ainda. Por fazer fuxique, ele pode sair da casa. Ele chegou e disse pra ele não é fechado não, pra ele não tem direito a nada. Aí botou, deixou aí, só pra desocupar já da casa, logo, não quero nem ver. Desocupar logo da casa. Ele está certo, seu Zé Vitor, eu vou me embora, mas logo, ele disse, logo não posso sair não. Não posso sair logo não. E os homens deram licença de 30 dias, de 90 dias? Deram licença a ele 90 dias pra ele não sair da casa, 90 dias, que dentro desses 90 dias ele não saísse da casa, de jeito nenhum, enquanto não acertasse isso. Porque ele foi bater no sindicato. Morrendo de fome. Porque o que ganho não dá para me manter. A minha felicidade é minha indigência, que eu tenho sempre disposição de trabalhar. Tenho plantado 2, 3 pau de roça. Às vezes quase apurso. Então, o ano passado mesmo, plantei um taquinho de roça. O administrador que tinha aqui, um tá de garvão, intentou até de arrancar. Disse que ia com os cabos lá dentro e arrancar a minha roça. Então, se eu esperei que ele fosse arrancar, eu nada diria a ele. Depois que ele arrancasse, então depois aí eu ia tomar minhas providências. Não ia brigar com ele, mas tinha que procurar meus direitos. E plantar uma coisa para saciar a minha fome, a fome dos meus filhos, da minha esposa, para então ver um administrador do engenho arrancar,
com terra desabitada, porque terra desabitada lá dentro é capoeira. E essa situação que nós vimos aqui, agora pedimos às autoridades que dessem direito ao camponês, não de tomar o que era do homem, mas injustiça é que nós precisamos. Pai de 7 filhos, comprou morando na terra, vim para a cooperativa, agricultor da terra, vim comprar um quilo de farinha para almoçar. Isso é um horror, isso é uma vergonha para minha cara. Isso é uma vergonha, isso é um horror. Agora todos componentes, esse mundo de terra, vão comprar um quilo de farinha. Um quilo de farinha que pode comprar é o povo da cidade, porque é um operário e não planta. Mas o componente aqui dentro, o que é que faz isso? É o latifundiário, porque priva a terra, bota na mão dele e não deixa o componente plantar. Dos 40 milhões de brasileiros analfabetos, 25 milhões, maiores de 18 anos, estão proibidos de votar. No entanto, eles produzem o teu açúcar, o teu café, o teu almoço diário. Eles dão ao país a sua vida e os seus filhos. E o país, o que lhes dá? Atenção! O filme acaba aqui. Lá fora, a tua vida, como a destes homens, continua.